O que acontece quando uma banda gótica, sombria e melancólica decide escrever uma canção de amor pop que é pura euforia? A resposta é Just Like Heaven. Essa música fez até gótico dançar. O single de 1987 não apenas levou o The Cure ao top 40 americano, mas redefiniu os limites do rock alternativo. Antes dela, o The Cure era sinônimo da escuridão de álbuns como Faith e Pornography. Com Just Like Heaven, eles entregaram uma música cintilante, eufórica, cheia de ganchos cativantes, mas que em seu cerne permanecia tragicamente complexa. Gravaram 37 faixas em puro caos, com o tecladista Lol Tolhurst tão bêbado que mal conseguia tocar, enquanto a banda desmoronava. Ainda assim, Robert Smith transformou essa pressão em ouro, destilando a melancolia gótica num riff de guitarra irresistível. E hoje vamos mergulhar na história de como uma viagem romântica a um penhasco se tornou o maior hino de amor agridoce dos anos 80. E se você ainda não me conhece, eu sou o Jonathan e aqui no canal eu conto histórias e curiosidades. Seja muito bem-vindo ou bem-vinda ao Visão Rock. A canção nasceu nas sessões de gravação do álbum Kiss Me, Kiss Me, Kiss Me, em 1987. Um projeto épico e ambicioso, onde a banda, mesmo em frangalhos, sabia que precisava de um hit pop para ancorar a obra no mainstream. Smith abraçou essa pressão. O ponto de partida não foi a letra, mas a melodia e o ritmo. Um hipnótico riff de guitarra com um delay brilhante e reverberante que parecia carregar o ouvinte para o céu. Smith ficou tão obcecado com o som ser bom demais que ele disse para os próprios colegas: "Nunca escreverei algo assim de novo." Uma dúvida que ecoaria anos depois, quando ele ligou para os seus amigos checando um possível plágio em Friday I'm in Love. Musicalmente, a canção se apoia em poucos acordes, mas ela ganha vida em um arranjo denso e cheio de nuances. Pessoal, o riff inicial para mim é um dos mais bonitos e também criativos da história do rock. É como se a banda ali estivesse apresentando cada músico um de cada vez. Então começa ali com baixo e batera, depois vamos para uma guitarra num dos lados do seu fone fazendo uma base, uma outra linha que aparentemente é um violão fazendo uma outra base, depois entra o teclado que dá aquele clima meio macabro, sombrio, que cria uma espécie de ambiência na música, e por fim o riff icônico que todo mundo conhece. Essa intro é tão absurda que ela chega a durar 50 segundos, meus amigos. É uma coisa assim impressionante. Antes do lançamento, a versão instrumental virou tema de Les Enfants du Rock, ecoando por milhões na Europa. O resultado? Um som que evoca estar suspenso no ar, o cenário perfeito para a história que Smith contaria. A inspiração para a letra veio da única pessoa que Robert Smith sempre amou, a sua musa Mary Poole. Foi numa viagem crucial a Beachy Head, um penhasco de giz branco na costa sul da Inglaterra, famoso por sua beleza avassaladora e aura de tragédia. Smith usou essa dualidade, a beleza e o perigo iminente, para criar uma metáfora central da sua música. O vídeo é a prova visual dessa inspiração, filmado com Smith dançando com Mary, vestida de branco para simbolizar o fantasma ou a memória. O clipe captura aquela noite fatídica. É Mary, a musa e figura central, e Smith confirmaria na Blender em 2003. A canção não é só sobre amor, é sobre euforia romântica levada a um limite perigoso, a ponto de perder a consciência. Well, I wanted a girl to be in it.
because there's going to be like a dream sequence, and I wanted a girl in it, and I thought, well, I didn't really want someone that I'd feel uncomfortable with, and I can't really imagine grabbing hold of anyone but Mary. So I asked her if she'd do it. I was very surprised that she said yes, because she's really shy. But well, I don't think you'll even know it's her. You won't see her face. You'll just see. I mean, I'll probably grab hold of her, and you'll just see like a white girl. But it's just I didn't want to grab hold of someone that I didn't know, like an actress or something, because I'd feel very sort of, I'd feel very self-conscious. She still mightn't do it. She hasn't turned up yet. She might not arrive. This like just like could be directed to somebody like Mary or not? Some of it's to do with Mary. Some of all of the songs is to do with Mary, really. You've got quite a romantic vision of it. It's like white dress, Isadora Duncan kind of. Yeah, it's just going to look like Dance of the Vampires, that Roman Polanski film. That's what it's supposed to look like. Oh, so it's not going soft. No. We'll try and make it look as horrible as possible. O lirismo da canção é uma narrativa em 3 atos que transforma euforia em trauma duradouro. O primeiro ato é o desafio e a fuga. O primeiro verso começa com a voz de Mary exigindo "Show me, show me, show me how you do that trick". O truque tem duplo sentido. A magia inocente da infância e a sedução que a faz perder o controle. E é importante ressaltar, o próprio Robert Smith também brincava de fazer mágicas na sua infância. A aposta é alta. Show me how you do it, and I promise that I will run away with you. Para o The Cure, amor é risco total e fuga imediata. O segundo ato é o ponto de inflexão e a distância. A euforia do penhasco atinge o clímax com Spinning on that dizzy edge. O eu lírico se entrega ao beijo e ao sonho, mas a garota expressa ansiedade. Why are you so far away? She said. Why won't you ever know that I'm in love with you? O amor é perfeito, mas Smith se sente distante e isolado. O prenúncio da queda já está na felicidade. Já no terceiro ato, o despertar e o lamento final. O despertar é brutal. Daylight licked me into shape. A volta forçada à realidade. O eu lírico acorda sozinho. Em Miraval, Smith escrevia ao ar livre até às 18 horas, quando Simon Gallup trazia Guinness gelada, o sinal de que o bar estava aberto. Ali, o mar agitado de Beachhead se torna o vilão que rouba a amada. A linha final, o desfecho trágico, é a mais gótica. And drowned her deep inside of me. Ela não foi só perdida, ela se tornou uma memória traumática, afogando-se eternamente no peito dele. O The Cure encerra com o título: A amada é exatamente como o paraíso, um lugar inatingível, mítico, perdido para sempre. O paradoxo entre a letra sombria e a melodia pop é o coração do legado de Just Like Heaven. É um hino da beleza agridoce da memória. Une públicos porque ela reconhece que a alegria e a perda são faces da mesma experiência humana. A melodia é aquela euforia do paraíso, mas a letra confessa que ele foi roubado e virou uma espécie de assombração. O impacto cultural foi imenso. A versão pesada do Dinosaur Jr. de 1989 provou que o sentimento agridoce podia emocionar em qualquer espectro musical. E o Smith, inclusive, chamou esse cover de visceral. Ele gostou bastante. E o Robert provou ser gênio ao fundir o goth rock com o alcance do pop, criando uma obra-prima que é hit e um lamento ao mesmo tempo. E ao final de tudo, meus amigos, Just Like Heaven é uma canção de impermanência, que faz a gente dançar, enquanto a gente canta sobre a memória de uma garota que o mar agitado levou.
E agora é com vocês. Já conheciam a história desse classicaço do The Cure? Deixem aqui nos comentários qual é a sua melhor memória com esse som. E como de praxe, não esqueça de deixar o likezão, se inscrever no canal se for novo ou nova por aqui. E se tiver pelo celular, após o like, tem aquele botão hypar que faz justamente o meu conteúdo ser entregue para pessoas que ainda não conhecem o meu trabalho. Beleza? Até a próxima. Falou!